Muita gente vem aqui no Estudar Fora nos perguntar sobre como é estudar alguma carreira específica no exterior. A gente escolheu as três mais populares, engenharia, medicina e direito, para falar nessa série de vídeos. Se você tem mais alguma sugestão, deixa aqui nos comentários. Nesse primeiro vídeo, a gente vai falar sobre estudar engenharia no exterior. A primeira coisa que o estudante deve ter em mente é que há duas abordagens diferentes para engenharia, uma mais específica e outra mais generalista. A abordagem mais específica é o caso das universidades brasileiras, por exemplo, em que o estudante escolhe de cara qual que é a especialização que ele quer fazer e ele vai seguir mais ou menos aquele tronco básico de matérias. Por exemplo, o estudante que escolhe a engenharia civil, ele vai poder puxar algumas matérias optativas de outras disciplinas, mas muito dificilmente ele vai mergulhar em outro assunto como engenharia da computação. Esse também é o caso de universidades portuguesas, que focam num currículo mais específico. A diferença é que, pelo sistema de ensino português, a graduação em engenharia é feita em 3 anos e depois o estudante tem a opção de fazer um mestrado integrado em mais 2, ou seja, em 5 anos ele faz uma graduação e um mestrado. Isso torna o currículo muito mais compacto e enxuto do que é aqui no Brasil. A gente também já falou como funciona a candidatura para universidades portuguesas através do Enem. Você pode conferir clicando aqui no card. Já a tradição de estudos mais generalista em engenharia encontra espaço em vários sistemas de ensino. Nos Estados Unidos e no Canadá, por exemplo, é muito comum que o estudante escolha um major, que é o seu campo de especialização, em que ele vai fazer a maior parte das matérias, e também opte por fazer um minor, que é um outro campo de interesse que pode ou não ser relacionado ao major. Outra diferença é que nesses sistemas de ensino, a carga horária em sala de aula é bem menor do que na brasileira. O estudante vai ter aula 3-4 vezes por semana e bastante atividade para fazer em casa, incluindo leitura e trabalhos. Outro sistema de ensino que também opta por uma formação mais generalista é o francês, que também tem uma tradição muito forte na área de engenharia. Em uma típica école francesa, o estudante de engenharia vai se deparar com matérias mais abertas, que vão desde diversos campos da engenharia, civil, mecânica, até línguas, marketing e até psicologia. A ideia é formar um profissional completo que consiga se especializar uma vez que ele entre no mercado. Se você quiser saber mais sobre essa trilha de carreira específica em engenharia, a gente também tem um e-book gratuito que você consegue acessar aqui no link da descrição. Inscreva-se no canal para acompanhar as outras trilhas de carreira e ver mais informações sobre estudo no exterior. E não se esqueça de deixar um comentário se você tem outra sugestão de área de estudos no exterior.